Essa minha aqui. Não, é interromper. Isso aí. Tem que interromper, aí depois quando eu voltar, é assim que você vai apertar no outro lado. Se é diferente aqui, olha. Não, é diferente aqui. Então é aqui, mesmo. Aí eu vou clicar em interromper. Uhum. Calma, Lara. Calma, galera. A mochila tem que ser na cadeira que está ao contrário, que não tem nome. Tia, tô aqui. Então, ó, senta, galera. Muita vez você vai falar comigo. Você fica, sofia, até voltar ao outro lado. Depois você acerta. Oi, Maria, você tá me ouvindo? Oi, parece que tô lá escutando, tá em cola. Ei, fala aí, Maria. Tô aqui. Oi, tia. Maria, você tá me ouvindo? É, espera um pouquinho, amor. É muito? Oi, muito. Pessoal. Maria Sofia, seu áudio não está ouvindo, não. Oi. Tia, você está me ouvindo? Estou ouvindo agora. Estou ouvindo. Tá bom? Boa tarde. Boa tarde. Olha só. Vamos iniciar a aula. Deixa a Maísa fazer a chamada. Sentou agora, silêncio. Sejam bem-vindos, quem está em casa, vai assistir a aula. Ei! Oh, meu Deus, obrigada, amor. É. Gente, olha só o que a Zelda mandou. Que lindo! A Zelda que mandou, mas Davi. Que gracinha. Que lindo! Que lindo! Lindo mesmo! Cheiroso! Obrigada! Hã? Vamos lá! Ei, que é isso? A Maísa vai falar uma agorinha, hein? Então vamos lá! Ana Clara está aqui, Alice, Cecília, Davi... Ô tia, Pietra não está ouvindo. Giovana, Pietra, você está ouvindo? Deixa ela testar o áudio. Clara... Leandra, Letícia, Luiz Felipe, Duda, Maria Sofia, não. É, Maria Tá aqui, tia. Paulo Davi, não. Pietra. Sofia ainda não chegou, que bem. Tiago. É, Tiago, eu fiquei sabendo, Tiago. Por enquanto, você assiste as aulas online, tá? Oi. Tiago. Bom. Só não coloca no chão, ó. Meu Deus, que deixa eu falar. Presta atenção, pessoal. Tanto para os que estão aqui, quanto para os que estão em casa, as aulas hoje nós vamos ter história, geografia, matemática, inglês, matemática. Inglês vocês vão ter todos os dias. Vai voltar a ter as 5 aulas. E aí, quando a Maísa terminar a aula dela, que vier o inglês, eu vou interromper... Aí vem inglês pra cá, como eu falei, arte, o dia que tiver arte, aula de arte, professora vem pra cá, tia Gislane vem pra cá. As regrinhas de segurança vocês já sabem, né? Quando for pra hora do recreio, a tia vem avisar que a hora do recreio você sai 5 minutinhos antes, dando a distância. Levar a garrafinha pra abastecer quando voltar, porque vocês não podem ficar aglomerando aqui. Uhum. O álcool gel que a gente faz com a máscara, porque depois que lanchar, retirar a máscara pelo elástico, colocar na sacolinha e colocar uma máscara nova.
Isso daí é segurança para vocês, para a Janaína, para os colegas, que a gente tem que seguir para continuar com as aulas presenciais. E que para depois os amigos possam voltar quando a vacina chegar, tá bom? Então, respeitando os colegas que estão em casa e os que estão aqui, a gente sabe por que vocês não vieram. E vão ter aula do mesmo jeitinho. Não vai ter mais nada no, na sala de aula, tá? De tarefa de caixa, mas eu vou passar aqui. Vê se vocês conseguem enxergar. Ó. Amo. Estão enxergando. Conseguem ver? Sim. Tá bom, professor. Ok, Pietra. Uhum. Pietra, tá me ouvindo? Pietra, só um pouquinho, pessoal. Ei, ei, vocês estão conversando muito. Pietra, tá me ouvindo? Sofia, senta aí, meu amor. Fala com a sua... Todo mundo entendeu? Então, depois da aula, a tia Maísa vai pedir que vocês peguem a agenda para anotar a tarefa de casa. Dia 6. Ah, é porque eu tirei um pouquinho o pedaço, só para ver se está enxergando. Muito bem, galerinha. Sofia chegou. Vamos lá, Sofia. Então, não falta mais ninguém. Vamos iniciar a nossa aula, se Deus quiser. É, no intervalo, só um pouquinho. O intervalo, a tia Maísa vai interromper a aula e vocês vão ter um intervalo igual os colegas, viu? O recreio. Aí depois vocês vão acessar o mesmo link para voltar na aula, tá bom? Intervalo? Fala, liga o áudio, Giovana. Eu já estava conversando com a minha mãe ali. Isso, vai ter que falar. Essa aula vai continuar? A aula fica aqui, eu só interrompo. Aí quando eu retornar do recreio os colegas, eu chamo a Isa, começa a gravar e eu admito vocês novamente, tá bom? Pera aí, agora só um pouquinho, só um minutinho, ó. Vamos, eu vou ouvir as perguntas de vocês. Fala, Stephanie. Tenta terminar no online, não sei o que a gente está falando. Consegue, mas ó, para falar de máscara não é legal. Mas eu não entendo. Hoje de manhã eu precisei do aluno escrever se eu falar mais alto. Porque você já fala para dentro um pouquinho, natural isso. Quando está de máscara, dificulta a gente entender. Então tem que falar devagar e alto, viu? Eu só vou pedir para abrir essa janela ali, porque essa sala ela é ventilada. Ela é ventilada, só que precisa abrir. Vou ver alguém que vai abrir. Mas você vai esquentar aquela janela? Ou ela vai ficar? Ela continua. Só interrompe. Tia. Eu vou ver o que vai abrir. Deixa eu chegar o meu. Tia. Oi. Tia. Que horas a aula hoje vai acabar? É, o mesmo horário como se você estivesse na escola. São 5 assim, aulas. Assim. Ouviu a Alice? Vamos lá então, de pé. Fala aí, filho. De pé. Vocês vão perguntar pertinho. Ó, de pé, galerinha de casa. Vamos? De pé. De pé. Ei, ei, não vai nem fazer para então, ó, quero ver quem não ficava sentado, ficar sentado na nossa fazer o alongamento. Vamos alongar então com a primeira linha presencial. Epa! Primeiro, pega as estrelas. Cadê o pessoal de casa? 10 estrelinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora, abraçar o mundo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abraço de urso.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Por isso que a gente tem que ficar ao lado da sua cadeira. Arco-íris, mão direita para cá, para ficar de um lado só. 1, 2, 3, 4, 5. Fica de um lado, fica do outro. 1, 2, 3, 4, 5. Agora, para baixo, não pode colocar a mão no chão. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É para desenferrujar, né? Olha só, Tiaguinho, eu sei que você queria estar aqui, tá bom? Mas para sua segurança dos colegas, você tem que esperar um pouquinho. Aguenta um pouquinho mais. Tá joia? Tia, fui eu que mandei você. Ó, o que nós vamos fazer agora? A nossa primeira aula de história e depois de lembrar aqui. Eu pedi para trazer o livro 3. Passa um pouquinho de aula, vai sair no chão. Hoje eu vou trazer os 3. Só o 3. Os 2 eu vou passar para casa. Livro 3, crianças. Livro 3, história de geografia. Ó, evitem falar, porque a Tia Maísa está falando com um tom mais alto do que o normal. Aí se eu tiver que gritar, amanhã eu não tenho o tom, né? Vocês que estão em casa, boa aula para vocês também. A gente está com muita saudade de vocês, tá, amores? Beijos para Tia Lisângela. Em todas as turmas, sejam bem-vindos, todo mundo que agora já vai assim. Eu tenho a ver. Então, gente, agora, né? Boa tarde aí, vocês de casa. Estão me ouvindo bem? Sim. Joinha. Legal. Então, gente, eu vou pedir para vocês levantarem. Tá, todo mundo levantar. Não, não, não. Outra coisa. Nós vamos fazer uma dinâmica do abraço. Então, vamos lá? Ó, não, peraí, calma aí. Vamos, libera. Então, olha só. Braço esquerdo. Braço direito. Fechar os olhinhos. E pensar nos amiguinhos que vocês querem abraçar. Lembre de todos os amiguinhos, os colegas que estão em casa. Pode abraçar a sala toda. Pensou? Agora nós vamos abraçar. Que delícia! Sintam-se todos abraçados pelos seus colegas. Pela professora Maísa, pela Tia Carla, por todos da nossa escola. Ok? Tia Maísa, você mostrou um coleguinha para ele? Mostrei, é um todos aqui da Tia Maísa. Mas todos eles vieram, menos até que chegou depois. Sofia, depois Tia Maísa vai pedir. Gente, ó, o horário de aula é normal, aula de 50 minutos. Depois vocês vão ter um intervalo de recreio, vão descer na hora certa, tá? Vocês vão ser avisados, vão ser acompanhados até o pátio. Vocês vão ter uma nova dinâmica de aula e a gente acredita que nós estaremos todos juntos, né? Fazendo o nosso melhor. A máscara hoje, ela é, faz parte do nosso uniforme, do nosso dia a dia, não é verdade? Para a gente ficar aí protegido, para cuidar, um cuidando do outro, né? A gente usa máscara e um cuida do outro, tá bom?
Tia Maís, o horário de intervalo, você já sabe, é 15h30 às 15h50. Vai dar tudo certo, se Deus quiser, tá bom? Um beijo no coração de vocês. Ótima aula, viu? Ótima aula, meninos de casa! Beijo! Tia, até na hora do recreio, passa quantas aulas? Vamos passar 3 aulas. Essa é a primeira, tem mais 2. Depois faltam 2. Não é, Maria? 3, 3. Como se vocês estivessem antes da pandemia. 3 aulas, intervalo, 2 aulas. Ok? História, geografia, matemática, inglês, matemática. Também vou colocar no quadro, viu? Isso, ó, nosso horário de hoje é esse aqui, ó. Chamaísa, Ana Clara tá te chamando. Oi. Gente, tá uma berração na Ana, sala de aula, que eu acho que ela nem ouve a gente. Ouvindo sim, meus amores, só um pouquinho. Oi, Sofia. Ó, eu ouço vocês sim, pode falar, quem queria falar? Não, aqui. Ana Clara. Vou parar de falar um pouquinho, porque eu não consigo ouvir. Fala, Ana Clara. Ela vai entrar no computador. Fala mais alto. Ela vai entrar no computador. Tô vendo. Pronto. Ok. Vou sair. Certo? Fala, Davi. Eu acho que tem de 20 minutos na aula mais do que da aula. O livro 2, eu vou passar uma página só que falta, lembra? Aí eu vou passar para que vocês realizem em casa. Então, livro 3, nós vamos iniciar a história. Ó. Isso que eu ia falar. Coloque o nome do livro de vocês, que estão em casa também. Olha se não tem nome, coloque o nome. Sai longe, deixa a palestra. Coloca o nome, quem não tem nome do livro. Mas mesmo assim, abre assim, certo? Sabe por quê? Se você deixar embaixo da mesa, você sabe quem é, viu? Esqueci. Então, põe a caneta, pega a caneta, quem está em casa também, põe o nome no livro. Pronto? Oi. Pode falar. Gente, você sai para pegar a agenda, mas é qual é a página e o livro? A Maísa vai passar tudo depois, tá, Giovana? De história de português, de história de geografia, combinado? Ó, a tarefa de casa, eu vou passar tudo de uma vez só para que você não fique guardando a agenda, pegando a agenda. Vai ter uma tarefa de geografia, aí eu vou explicar e aí vocês anotam tudo. História e geografia, primeiro dia. Certo? Prontinho. É Matheus seu nome? Matheus, fala um pouco. Você pode se levantar no terceiro ano lá, com a cadeira da última cadeira do lado esquerdo, pega a mão. Você vai entender? Olha só. Isso. O livro 3 de história, nós vamos abrir aqui no sumário. Aqui, ó. Isso, Duda. Aqui no sumário. Ó. Aqui, pessoal. Tá pronto, Melissa? Seu planeta? Modelo? Aqui. Gente, ontem.
Eu acho que tem dois. Um embaixo, aí eu fiz um em cima branco e um embaixo branco. Legal. Ok, pessoal. Larinha. Vai abrindo dentro do papinho. Ó, agora. Pronto. A parte de história da Unidade 3, eu vou estudar desbravando espaços sobre os municípios, os lugares públicos, a conservação dos lugares, a produção. E na Unidade 4, um lugar chamado Brasil. Nós vamos estudar o nosso país. Aqui nós vamos estudar sobre o município. Qual que é o nosso município mesmo? Município. Linhares. Bom ponto mesmo, é muito nome. Linhares, estado que é o Espírito Santo. Então nós vamos abrir aqui na página que vai iniciar a Unidade 3, desbravando o espaço. Ó. Desbravando. Abre um lugarzinho mais clarinho e coloquem a data. 6/10. Melissa, aqui na página da abertura da unidade. 6/10. Ó, abre um lugarzinho clarinho e coloque 6/10. Nós vamos iniciar o estudo da unidade 3. Prontinho? Podemos? Todo mundo achou? Acompanhe a leitura, depois a mãe vai pedir para vocês lerem, tanto que estão em casa quanto que estão aqui. Certo? Fala assim: você já parou para refletir sobre a quantidade de espaços que existem ao seu redor? Seja no campo ou na cidade, há muitos lugares para descobrir. Cada um deles tem suas próprias características. Nessa unidade, você vai conhecer melhor os espaços muito especiais. Brasileiros, nem com a sua forma de organização e administração. Você aprenderá também sobre os espaços públicos, privados e as áreas de conservação. Então, marque o que nós vamos estudar na comunidade. Tudo que está no segundo parágrafo. Segundo parágrafo, pessoal de casa. Ó, nessa unidade. Essa daqui, unidade 3. Não tem página, não. Essa aqui, ó. O livro 3 e um negocinho com multa aí. Todo. É o que nós vamos usar. Essa outra. Todo. É. Pode só colocar também. Pronto. Antes da página 14, Alice. Aqui, pessoal, dá para ver? Segundo topo, tá bom? Isso. São as páginas... Não, é antes da página 14. Ah, negócio. Letícia, que dando para todo mundo, meu garoto. É porque... Pronto. Está curioso para entender mais sobre cada um desses espaços? É só virar a página para iniciar. Antes de virar, o que tem na abertura do capítulo? Que imagem que aparece aqui na abertura da unidade? Agora é 14, agora é bem fácil. 14. Capítulo 11, página 14. Um lugar chamado município. Nossa, é Linhares. Mas você já ouviu falar do jogo Fitmania? Alguém já ouviu falar? É um jogo que você monta uma cidade. Você pode construir uma cidade. Nele é possível construir sua própria cidade, escolhendo moradias, parques, instituições, lojas e estados que farão parte dela. Mas com grandes poderes e grande responsabilidade. Assim, à medida que sua cidade vai crescendo, mais pessoas vão morar nela e mais recursos são necessários para manter. Agora, um trocando ideias, tanto os de casa quanto os que estão na sala, vão escrever aqui as respostas para chamar aí para ouvir e falar para o outro poder ouvir, porque de manhã eu não consegui ouvir. Então, o que vocês vão fazer? Registrar escrevendo aqui, ó.
Se pudesse construir uma cidade, o que não deixaria faltar nela? Que nome você daria para a sua cidade? Por quê? A minha cidade se chamaria Maísa City. A minha é Luana. Aí, coloca aí. Entenderam? Aqui. Eu poderia falar em uma cidade se você for... Não, peraí. Eu disse para escrever, depois vocês falarem, a Maísa reproduzir para todos os outros. Escrevam aí o que vocês não poderiam deixar faltar. E qual nome vocês dariam da cidade por quê? O meu é Maísa City. Ou mais óculos também. Espera um pouquinho. O nome da minha cidade é muito boa. É uma coisa que eu gosto muito. Peraí, não pode falar agora. Eu preciso ouvir depois. Os colegas estão em casa. Então, peraí. Isso aí é à vontade. Vocês podem criar o nome à vontade, viu? Pode ser também. Vamos ouvir em casa, depois vocês vão falar, que a Maísa vai falar aqui. O que você não deixaria faltar e o nome da cidade? O nome da cidade ia ser Cristo Rei City. E o que eu não deixaria faltar? Álcool em gel. Tá. Legal. Giovana, vamos ouvir, Giovana. Peraí, tia. Maria Sofia, terminou? Ligo áudio, tá pensando? Tiago, terminou? Tia, é o nome da... que eu não deixaria de existir na minha cidade é um parque de diversões. E o nome da minha cidade é Lililândia. Lililândia, muito bem, legal. Lililândia, espera que eu vou ouvir sua casa aí, chamar isso sobre vocês. Quem mais terminou? Pode falar, Tiago. O que eu não ia deixar faltar na minha cidade era, eu me inspirei num desenho chatinho pra caramba, que o nome dele é Zuzubalândia, né? Aí o boneco que eu não deixaria faltar. Pode faltar o quê? Árvore de chocolate, leão de jujuba. Árvore de chocolate. Quem não falou? Cidade, hein? Quem não falou? E o nome da cidade era Zuzubalândia. Zuzubalândia. Ana Clara. Maria Sofia. Acabei, tia. Igual, Maria Sofia. Pode falar. É, o que eu não deixaria faltar? Eu não deixaria faltar uma escola, um hospital e um shopping. Aí o nome da minha cidade é GG Ferlândia, porque é homenagem em meu nome. GG Ferlândia, legal. Vamos ouvir agora quem está na sala. Fala aí, Sofia. Ótimo. Fala, Letícia. Você não deixaria faltar pessoas que não você daria essa cidade? Letícia, porque é minha cidade. Letícia. É. Não pode faltar outro estado de conexão que o nome de Jesus.
Perfilândia. Sua cidade. Uma escola que tal pessoa, nome da por favor. Budacite. Budacite. Tem um monte de coisa. Fala, Leandro, nome da sua cidade. Levelândia? Levelândia. Fala, Estela. É que eu tava aqui, é muito maluco da cidade. Ótimo. Fala, Luiz Felipe. O nome da minha cidade é Biojo City. Biojo City. Onde poderia falar? Nossa Senhora. Meu, fala aqui. Ei, Davi. Eu pensava que ia ser Jujuba. Claro, ele botou Jujuba até no nome dele. Patati e Patatá, cidade da vida. Nossa Senhora. Não, meu Deus. Legal, depois vocês vão ver cada nome aí. Fala lá. Tem o quê? Doideirice. Doideirice. Doideirice, o nome da cidade de Laila. De Laila, não podia faltar doideira. Podia... Ah, Letícia! Ó, Letícia, você vai colocar essa máscara direito e colocar suas coisas dentro do estúdio, só seu lápis aí. Isso, marca texto, isso. Por favor. Pessoal, quem não falou de casa? Liga o áudio e fala, Pietra. Eu, tia. Tá. O que eu não deixaria faltar na minha cidade? As moradias. E o nome Rua Limpa. Por que não terá poluição? Joia, muito bem, Pedro. Espera só um pouquinho. Repete o nome da cidade para os colegas ouvirem, Pietro. Pietra, repete o nome da cidade. O nome da cidade é Rua Limpa. Maria Sofia, joia. Rua Limpa. Maria Sofia. A primeira eu não ia deixar uma praia. E o nome é Praia Cid. Praia Cid. Praia Cid. Ana Clara. Ana Clara. Ei, tia. Aí o que não precisaria faltar agora na sua cidade? Eu não estou entendendo. Fala a sua resposta. A minha resposta foi de que estava todo mundo falando, tia, de negócio, o que você queria fazer. É, eu queria fazer, sabe o que, tia? Peraí. Eu queria fazer que todo... Que não pode faltar na sua cidade, o nome da cidade, se você fosse construir. O que eu fosse construir? Um lugar... Que desse máscara, tia, ia mudar a cidade. Ia mudar a cidade. Qual é o nome da cidade? Linhares. As Linhares é assim. Tem nome aí. Linhares. É o nome? Ursilândia. Ah, vai. Ô, Fernanda, tem alguém que quer falar pra mim? Sabe quem é? Ó, pessoal, não deve olhar pra vocês, não. É, mas vocês estão vendo muita aula. Daqui a pouquinho você vai. Ó, na página seguinte agora, tem os municípios e suas histórias. A gente vai conhecer a história do município chamado Paulo César.
Então, presta atenção, ó. Página 16. Os municípios e suas histórias. Marquem aí o primeiro parágrafo do outro. Bom dia. Existe. Palmas Ferros existe. Eu vou falar. Ó, o município e suas histórias. Marque o primeiro parágrafo, pessoal. Logo abaixo do município e suas histórias. Primeiro parágrafo. Da onde? Porque eu fui lá pegar o carregador do computador. Primeiro parágrafo da página 16. Aqui, Paula. Os princípios são territórios formados em geral por áreas urbanas e áreas rurais, que têm uma administração própria. Alguns deles são compostos por mais de uma cidade. Nesse caso, existe uma cidade principal e outras menores que são chamadas de distritos, vilas ou povoados. Aqui, por exemplo, o município de Linhares. Ó, vou colocar aqui: município de Linhares. Mais um município. Município de Linhares. Aí eu poderia te falar assim: a cidade, que é a zona urbana, e o campo. Ó. Eu moro em que parte da cidade de Linhares? Na cidade ou no campo? Cidade. Na cidade. Mas tem que te falar no campo? Sim. Então, ó. Linhares, o município de Linhares, a zona urbana e a zona rural. Aí tem os lugares assim, mais afastados, chamados de distritos, de povoados. Tem o distrito de São Rafael, tem outros lugares que a gente chama de povoado. E aí forma o município com a marcha maior. O Brasil tem mais de 5.500 municípios. Cada um deles é um número maior. Para entender melhor, a gente vai fazer o município de Paulo do Céu. O que vocês vão fazer agora? O município de Paulo dos Ferros, o título, por que vocês acham que tem esse nome? Porque o município é o município de Paulo dos Ferros, é o nome. Sim, mas por que que recebeu o nome Paulo dos Ferros? Porque tem o Paulo que faz ferro. Paulo faz ferro? De casa, o que vocês acham que tem esse nome? Melissa, guarda esse globo. O povo fazia casa de ferro? O povo fazia casa de ferro, vamos levantar as ideias. Pode tirar. É, isso não pode tirar a máscara, não. Oi? Que é o quê? Ah. Ele que descobriu o ferro? Será que ele que descobriu o ferro? Eu acho que é porque eles acharam o petróleo para fazer o acharam o material para fazer o ferro. Depois a gente fazer agora, ó. Vocês vão ler o poema que tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito estrofes em silêncio para tentar descobrir por que que ele se chama Paulo dos Ferros. Ouviram? Vou escolher, mas vocês vão fazer leitura calma. Vocês vão fazer leitura silenciosa. O pessoal de casa, leitura silenciosa do poema. Vai lá, Davi. Mas você está entre aspas, viu? Aí do ladinho, ele fica. É. Thank you.
Ué, são todos bonitos, né? Na todos são meus alunos. Aqui, também um monte de gente bonita aqui em casa. Em casa tem. Conseguiram terminar? Pessoal de casa? Ana Clara, Thiago, levanta o rostinho um pouquinho. Melissa, e Mel? Mel? Tia. Tia. Ah, Thiaguinho. Ô, Thiaguinho. Aê. Thiaguinho. Olha aí que a tia Fran tá te olhando. Ó, Ana Clara. Pronto, meus amores. Ok? Então vamos lá, hein? Deixa eu mais dividir aqui a leitura. Tem muito que querem ler, mas tem mais depois, viu? Ok? Manda essa, Evelyn. Manda essa, Evelyn. Ai, meu Deus. É pra tá? Pois bem, cidade marcada a ser. Vamos ver então por que esse município tem esse nome igual dos pés. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos fazer assim, ó. Eu vou pegar um que está em casa e um que está aqui para ler, tá bom? Então, peraí, um pouquinho. Primeira estrofe. Tiago. Segunda estrofe, Davi, na sala. Terceira estrofe, Melissa. Nota aí, Melissa. Quinta estrofe, Leandra. Depois tem mais, tá bom?
Giovana. Quinta estrofe. Cecília, sexta. Sétima. Maria Sofia. Oitava, Estefa. Última, Estefa. Já anotei aqui, não tem mais o que eu tia, só por mesmo que eu já esqueci. Ana Clara, depois, amor. Na página seguinte, depois eu vou... Tá? A Maísa não postou agora. Eu não lembro qual número eu sou, tia. Quê? Eu não lembro qual número eu sou. Não, Ana Clara. Você é depois na outra folha. Tia Maísa depois vai marcar. Tá. Agora é Tiago, Davi, Denise, Leandra, Giovana, Cecília, Maria Sofia e Stephanie, tá? Vamos lá, então. Cidade na Praia da Fé. Começa, Tiaguinho. Caso você tiver tempo para uma história, escutar, vai conhecer nossa prosa. Um pouco de cantar, que é a história que se canta quando você conta um lugar. Gabi, como é a terra? Como essa terra sou um novo? Não tive um nome que tem. É um simples povoado que habita homens e velhos. Senhor, é um nosso obrigado a gente. Humilde também. Beleza. Uma juntosa noite. Ia no oceano dali marcava, e ali sentava vaqueiros que da linda descansavam e o tronco daquela árvore a ferro forte marcavam. E a... Oi, né? Não. Primeira história da sua casa. Marcar. Ferrava. Deram. Giovana. Pois dessa terra, seu moço, o tempo fez outro povo. Homem que andava a cavalo, sem rodovia e semáforo, estacionamento ou carro, hoje vê o mundo novo. Cecília. Ótimo, Maria Sofia, a primeira da amarelinha aí, da parte amarelinha. Um céu de lua. Um céu de lua e de estrelas encantavam os namorados. Hoje luzes amarelas não deixam tão encantados casais que enfeitam as praças e andam de braços dados. Stephanie. Muito bem. Descobriram depois do primeiro poema por que se chama Paulo Ferros? Descobriram? O que é? Ó, olha na primeira estrofe dessa página aqui, 17. Fala assim. De marcar com precisão, troca qualquer um que ele ferra. Ferro, ferrar, lugar, lugar, ferro que o homem ferra. Ferro da minha cidade, nome pessoal de ferro. Vocês já viram os bois, quando eles são marcados, eles esquentam aquele ferro no fogo e vão lá no boi e marca para dizer de quem é o dono? Isso. Então eles faziam isso lá nessa cidade, aí ficou Paulo Ferros, foi? Aham. Por isso que se chama. Agora a gente vai ver na página seguinte por que recebeu esse nome, onde que fica esse município. Vamos lá?
As hipóteses que você levantou antes de ler o poema se confirmaram? Releia a pergunta e descubra se levantou boas hipóteses. Depois conheça mais com detalhes da história do município de Paulo César. Antes era um poema, agora nós vamos ler o texto. Então, quem vai ler aqui agora? É, Duda? Então, Duda, o primeiro parágrafo. Luiz Felipe e Ana Clara. Luiz Felipe, Ana Clara, último parágrafo da página 18. Já. Depois tem mais para você ler, viu? Vamos lá, Duda. Isso. Vem por aí, vai. Vem lá, vai, Duda. Tia, esqueci, meu livro sumiu. Esqueci de te falar que meu livro sumiu. Tá bom, Ana Clara. Tá, joia, Ana Clara, outro livro aqui. Vamos lá. 3, 2, 1. Vai, Duda, recomeça. Viu que ele existe? Ele fica lá no outro do nosso. Padroeira é uma santa, ele se variou aqui. Ele é uma senhora da função. A santa que é padroeira. Só que tem a vitória do município. Eu vou tirar dois vídeos do PES. Viu? Por quê? Que se chama Paulo dos Pés. Eles colocaram, é marcado uma árvore lá. Depois, eles gravavam no tronco. E os bois também levavam as marcas
E aí eles sabiam quem era o dono e quando tinha o dono. O município ficou nome diferente. Então cada um criou um nome aí para a cidade, não foi? Aí Jacite, é, dois, como é que é? Patati, Patatá. Isso. Ó, municípios com nomes diferentes. Alguns distritos e municípios brasileiros têm nomes muito diferentes. Que tal conhecer alguns municípios? Nenelândia, Marcianópolis, Barisai. Então vamos lá, Letícia, Nenelândia. Seria? E será no Cuiacuba, homenagear Marciano. Pietra, lê o Barisai, o último município, nome? Barisai. Vamos ouvir, pessoal. Barisai, no passado, nesse município, no estado do Rio de Janeiro, havia um rancho onde muitos tropeiros costumavam passar a noite na porta, um cartaz de
estava a ordem varre e sai. Ou seja, como todos ali não pagavam pela estadia, deviam ao menos varrer o sábado local ao sábado antes de seguir o seu caminho. Assim surgiu o nome do município. Bem, isso aí saiu na revista Recreio, aquela que a gente conhece. Então, fique ligado, tem uma dica de livro, ó. A história da cidade contada por ela mesma, de Denis Vermeer. Fala sobre a história da cidade do Rio de Janeiro. Essa tarefa aqui, eu não vou passar fazendo isso, não. Vou passar outro livro todo. Vamos lá, tá? Nós vamos agora passar para a geografia. Pessoal, geografia, nós vamos lá na página 108. 108, geografia. Pessoal, lá na geografia, página 108, ali tem a Ana Clara que estava. Ana Clara? Boa, Ana Clara. Só um pouquinho, pessoal. Pera, que aqui, tia? Uma. Pega a sua agenda para você anotar o recado. Tá. Ah, coloca aí, ó. Olha só, aqui nós ligamos os recursos naturais, as suspensões. Então, número 1, o sol, qual é a função? Calor. É. A calor, a luz é calor. O ar. Essência para que possamos respirar. É isso para e a água? É o para fazer é o isso. E por último, o sol. É a nossa testemunha fé. Ok. Aí, a número 2, pedindo para escrever quais são os recursos naturais utilizados para fabricar outros materiais. Quatro. Pé. Pé. Letra B. Claro. Óleo. Óleo. Letra C. Areia. Altura. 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 Olha, se você escrever um petróleo direitinho. Petróleo. Vou procurar escrever mais um pouco, tá certo? E aí eu vou passar para o decorrer.
você vai entrar amanhã? Ô tia, por que tá naquela isca? Ô tia. Vixe, que alguém me pediu a gente, espera só um pouquinho, Letícia. Quando lá eu chegar, eu vou falar. Ô tia, o que é? Ô tia, ô tia, por que a gente Gente, pera um pouquinho. Eu, quando eu cheguei aqui, o nome já estava. A gente tem que ajudar. Você quer ver o quê? Ah, não, Lara. Só um pouquinho, pessoal. É verdade. É, ó, se eu pudesse, eu levaria vocês no parado assim. A gente não pode aglomerar. Quando é para sair primeiro, vocês vão ter que sair uma atrás do outro e dar a distância de um metro. Fica difícil. Aí o aluno daqui, o outro está lá. Vamos lá, então, ó. Página 109, nós vamos ver agora. Quando os materiais vão ser transformados?
Vamos lá, então. Primeiro parágrafo. Você viu que as matérias primas podem ser transformadas em produtos que são unidos pelas texturas. Essa transformação pode ser feita tanto no óleo artesanal quanto no fio industrial. A partir do abacaxi, por exemplo, pode ser feito sucos e doces. Então, o que vocês vão fazer agora? Aqui, o terceiro parágrafo e o quarto. Pessoal, terceiro e o quarto aqui, ó. Terceiro e o quarto. Onde fala da produção artesanal e a produção industrial. Tá lá? Terceiro, quarto, parágrafo. Terceiro, então, aqui está acima da primeira imagem, que está abaixo da primeira imagem, pessoal. Marcar o parágrafo que está em cima da primeira imagem, que está embaixo. Está acima da primeira imagem, que está primeiro. Ó, oh, o que que vocês vão fazer? Primeiro, eu vou fazer português. Ó, para amanhã eu vou ver uns lugares aí, vamos lá, viu? Amanhã eu vou mudar. É, percebendo que ela não conversou no mundo. Aqui, ó. Tá vendo? Tá dando para ver? Está acima da imagem, que está abaixo da primeira imagem. Só contorna. O que a gente vai saber desses dois parágrafos? A diferença entre a produção artesanal e a produção industrial. Eu vou fazer em casa o suco de abacaxi para vender. Então, eu sozinha. Vou primeiro cortar, descascar o abacaxi, cortar, colocar dentro do liquidificador, jogar na água, colocar o açúcar ou o adoçante, né, se a pessoa estiver consumindo açúcar. Vou misturar esses ingredientes. Então, ó, eu precisei de muitas pessoas para fazer o suco? Não. Precisei de muitas máquinas? Não. Então, a gente chama isso de produção artesanal. Pouca quantidade, poucas pessoas envolvidas. Agora, eu montei uma fábrica para fazer suco de abacaxi. Contratei vários funcionários, comprei várias máquinas, comprei muitos abacaxi. Vai ser uma produção artesanal ou industrial? Industrial. Diferente? Então, primeiro fala assim, ó. Em geral, na produção artesanal, o único trabalhador realiza todas as etapas da produção. No caso do suco, é preciso lavar a fruta, descascar, fazer o suco e embalar. A produção artesanal também é feita com quantidade pequena, quase sempre com uso de poucas máquinas e tecnologias. Agora, a produção industrial conta com trabalho de várias pessoas que são responsáveis pelas diferentes etapas da produção. O empregador é quem contrata os funcionários, né? Também adquire máquinas e tecnologias para que mais produtos sejam fabricados. Então, se eu tenho uma indústria, eu preciso contratar funcionários para o maquinário para fazer. A página seguinte tem o consumo de água da indústria. 110, pessoal. 110. De novo. Tiago está aí? 110. Vocês acham que uma indústria gasta pouco ou muita água? Muita, né? E às vezes essa água toda é desperdiçada. A água é essencial para as atividades humanas. Na indústria, ela é usada em diversas tarefas, como para lavar os produtos e também como matéria-prima. Aqui tem a produção de água mineral e depois a lavagem de limões para comercialização. Com tanta água sendo necessária para a fabricação de outros produtos, alguns cuidados são essenciais para que esse recurso não pare, esse recurso não acabar. Veja algumas de alavagem, algumas atitudes que as indústrias podem tomar para evitar a água. Fala daqui. É assim, você dá Primeiro, desenvolver técnicas e equipamentos que consumam uma quantidade menor de água para a fabricação dos produtos. Segundo, armazenar água da chuva reduzindo a quantidade retirada de líquidos de água. Terceiro, tratar a água antes de remover o fio, reutilizar a água sempre que possível e evitar o desperdício de água. O agora é com você, na 111, vocês vão fazer sozinhos, tá bom? 111. O que só eu vou fazer? Sozinhos. Não pode fazer dúvida, não. Eu vou. É a
Pessoal de casa, quando fala assim, Poliana e seu irmão Arthur montaram uma barraquinha de venda de limonada, a venda foi um sucesso. Numere as etapas de produção da limonada. Quantos círculos tem aí? Quanto vocês vão fazer? Primeira coisa que vocês têm que fazer para preparar uma limonada. Vocês vão colocar o número 1. Depois, o que você tem que fazer? Número 2. E o passo seguinte, número 3. Até o 5. E aí responder a letra B, a setinha e a número 2. Não, tem que ser corretamente. Porque eu não posso colocar açúcar no limão inteiro dentro da água e fazer limonada. Tiago, Ana Clara, vocês estão aí? Tiago? É para fazer a página inteira. Tiago? É a página inteira. Voltem para fazer sobre a produção artesanal e industrial, viu? Tem na página anterior. Por que com a produção artesanal e por que com a produção industrial? Tá conseguindo fazer? Sim. Ei, Tiago. Acabei, tio. Ô, tio, eu tô fazendo. Mesmo horário que você, não. Thank you.
Pessoal de casa, terminou? Terminou, beleza? Ah, acabei, então, tia. Para... Oi, tia. Tá terminando? Tô. Giovana, Melissa, Maria Sofia. Tia, cadê? Tiago. Um, dois, três, dois, três, quatro, cinco.
bolacha ainda, hein? Certinho? Ô, tia, pra mim, se for adoçante, eu boto ele por último. Artesanal. Alguém fez diferente? Giovana, Thiago, Melissa, Pietra, Maria Sofia. Ana Clara, você está anotando? Ok, meninas, o que é isso aí? Eu falei para a Sofia colocar os materiais na cadeira da frente e Letícia colocar naquela lá. Pode não. Presta atenção aqui, meus amores. Tanto de casa quanto aqui. A tia Maísa vai explicar a página seguinte. Ah, eu tinha que tirar o negócio embora. Tem alguém que trouxe algum produto industrializado aí pro lanche? A página seguinte, a Maísa vai explicar a tarefa de casa. Vira aí. Certo. Davi vai mostrar aqui no chat. Vem aqui, Davi. Pessoal de casa, olha só. A tarefa que vocês vão fazer em casa, na página 112, vira aí todo mundo, 112. É sobre módulos e produtos. Ó, Davi trouxe um produto para o recreio. Tem um módulo. Então, ele vai usar o módulo, não a embalagem. Ele vai tirar depois desse módulo que ele consumir, se ele quiser fazer com esse módulo, para realizar a atividade. Entenderam? Existem outros, inúmeros assim, produtos. Cadê? Obrigada, Davi. Mostra aqui, Marinha. A Sofia também tem. Ah, também vai gostar.
Lara vai mostrar. Isso, traz, Lara. Lara também vai mostrar. Só que o rótulo é a embalagem, ó. Não fica colar, tá vendo? É um produto que tem um rótulo que contém nome, ingredientes. Também. Mas é mais que você consome, tá bom? Mais que você come, porque a gente também vai fazer. Isso. Presta atenção aqui. A tarefa de casa de vocês é essa página aqui, ó. Abra para eu explicar. É dois, é três, agora não. Eu disse para vocês deixarem o livro aí, abrirem na página 112, que eu vou explicar. Depois, quando eu falar assim, agora vocês vão pegar a gente, todo mundo vai fazer a tarefa de vocês e vocês vão. Ó, o que está escrito aqui? Explore seus conhecimentos. Quando as pessoas vão ao supermercado, elas escolhem diversos produtos para comprar de acordo com a sua necessidade. A maioria desses produtos possui um rótulo, isto é, um conjunto de informação sobre ele, com os ingredientes, com os quais ele é feito, todos, o prazo de validade, as informações nutricionais. Veja lá no rótulo de leite em pó. Então, vamos lá, marcar o que está aqui, ó, perto do rótulo. Pega o marca-texto, marca o que está ao lado do rótulo, pessoal de casa. Isso, tio. É o que está escrito aí, ao lado, não é no rótulo, não. É o que está escrito ao lado. Tiago, está passando mal? Tá não? Tiago? Tia, é só um pouquinho. Você está passando mal? Liga o áudio. Tiago? Liga o áudio. Ele tá ouvindo sim. A página 112. Ó, o rótulo que vocês vão escolher para colar aqui, para fazer a tarefa, ele tem que ser um rótulo que não seja um produto. Vocês vão precisar colar depois, se vocês quiserem isso daqui. Entendeu? Então, o rótulo que deve ser um rótulo aqui. Ou sim, pessoal, se eu comer um chocolate, faço um rótulo lá, coloca aqui. Mas, de preferência, é algo que vocês possam colocar aqui, com uma tinta adesiva ou uma cola. Certo. O que vocês vão fazer aqui? Na verdade, que sua mãe tem um rótulo de leite, com algumas coisas que seja de papel, que é fácil colar. Gente, tem vários produtos na casa de vocês que tem rótulo. É. Marca isso aqui, ó. E o que, que vocês vão fazer com o rótulo que vocês vão escolher, ó? Então, analisar alguns rótulos para saber os ingredientes de alguns alimentos. Para isso, em casa, escolha um rótulo de um produto que acabou e analise. Não é para esvaziar a embalagem, vai tirar o rótulo, não. Por exemplo, quem tem criança aqui tem lata de leite. Ou então, que a mãe não consome leite ou vocês. Retira o rótulo do leite, porque aí não tem problema. Não é para jogar o leite fora e pegar a lata, né? Porque vocês vão colar a lata aqui, né? O nome do produto, em que local ele foi fabricado, quais são os ingredientes desse produto, como ele deve ser conservado, é, guardado, se ele deve ser guardado no lugar seco, fresco, se ele deve ser guardado na geladeira, por isso tem o rótulo. Página seguinte, qual é a validade do produto? Vai vencer quando? Tem, todo produto tem. Quais os principais ingredientes presentes no rótulo que podemos encontrar originalmente na natureza? Então, se eu pegar o extrato de tomate, pegar o rótulo, o tomate vem da natureza, não vem? Lá nos ingredientes aqui, o tomate vem de onde? Da natureza. Cole no espaço abaixo o rótulo do produto pesquisado. Depois que vocês fizerem a pesquisa na tarefa aqui, vão colar o rótulo aqui, ó. Todo mundo entendeu? Certo? Então, anotem aqui, para casa, aqui em cima, ó. Vou anotar na agenda. Anota aqui, para casa. Pessoal de casa, página 112, anota aí, para casa. Para casa. Na agenda. Na agenda agora. Agenda. Agenda. Eu
Pois é, ele tá bom, 20 vezes. Peguei o caderno, peguei o papel. Explica com ela fazendo isso. Então, o caderno vai ficar na mochila, viu? Ou se vocês quiserem deixar em casa, essa mãe tá fácil. Certo? Então, aí na agenda de vocês, rachem a folha aqui, logo depois que vocês vão falar. Quem quiser usar a camisa, pode. Quem quiser. História, só uma página, e seu arquivo tem um número de páginas de livro bom. Tia, tá muito calor. Tá o quê? Calor na boca, tá? Ó, isso daqui não vai nem ficar no sol, não. Vocês vão ficar agora, viu? É isso aqui agora. Não é pra estar vindo a luz bug na sala de aula, porque não tem mais nada, mas não vai dar pra mais. É que a gente tá aqui, mas com certeza, tudo. Hoje eu tava aqui. Ou pode guardar o livro. Quem vai entender a tarefa de casa, eu vou chamar ele na semana, viu? Não deixa da fazenda ter das crianças, não, pelo amor de Deus. Ter das crianças é ter das crianças. Eu não vou falar nada. Pietro, se falta terminar. Ok, pronto. Ih, agora tá me ouvindo? Vamos voltar então, ó. Vamos voltar aqui no primeiro mundo. Tá bom?
número 1, que a Pena Laranja vai multiplicar, depois a dele a gente tem que adicionar. Poder, e depois fala o nome. De. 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 Pessoal, a gente retomou, ó. Prontinho, Stephanie. Vamos então para a apresentação do programa. Pode pagar? É a tia Ana Paula, tá bom? Já disse que fica agora lá na coordenação. Então, tudo que vocês precisarem, vocês podem falar comigo, falar com a tia primeiro, ela pode falar comigo, ou com a tia Ana Paula, beleza? Amém. Obrigada, pessoal. Amém. Tá bom. Tchau, tchau. Agora está tentando, entendeu? Estou tentando.
Tá nervosa agora aí, ó. Vamos lá então, ok? Certinho? Podemos ir para o outro então? Pessoal, a situação do programa número 5 fala assim: um auditório tem 36 cadeiras com 7 cadeiras em cada um. Quantas cadeiras é nesse auditório? O que eu tenho que fazer? 30, 36, 37, 40, 42, 23, 24, 25. Pergunta é, quantas cadeiras há nesse auditório? No auditório,
Qual é a sua massa, Cecília?
criança, ó, essa palavrinha aqui. Qual é a sua nota, Leandro? Qual é a sua nota, Luiz Felipe? Tudo. Para. Não sabe. Ó, você tem balanço em casa? Sim. Então, quem tem balanço precisa se pesar. Eu não tenho, mas a minha mãe é bom. Aham. Vocês precisam saber. Olha só, vocês pesam mais ou menos entre 35 e 40, por aí. Quando a gente fala massa, a gente fala geralmente peso. Ah, eu peso tantos quilos, a minha mãe pesa tantos quilos, né? Qual é a minha massa? Então, ó, o que nós vamos estudar agora nesse capítulo 13? Medida de massa, tá bom? O que é a medida de massa? Quanto que pesa as coisas? Os alimentos, as pessoas, os animais. Entendeu? Qual é a massa? A gente fala mais massa do povo. Ou ser humano. Vamos lá. Mercado pelo peso. Vocês já viram falar desse mercado? Alguém aqui já foi? Não. O mercado chamado mercado pelo peso? Não. Não ouviram falar? Vamos lá, ele fica lá no estado do Pará, em Belém do Pará, que a gente fala. É muito famoso esse mercado. Ai, tá muito barulho, velho. Stephanie, página 56. Ah, coloca o papel na página 56, página 53. Vamos lá, então. O mercado pelo peso é um dos mercados públicos mais antigos do Brasil. Ele foi inaugurado em 1625 e está situado na cidade de Belém, realmente, no estado do Pará. Nele, há centenas de barracas de frutas, peixes, ervas medicinais, temperos, doces, essências, artesanato e muito mais. É por isso que é considerada a maior feira livre da América Latina. O ambiente é ideal para experimentar as exóticas combustíveis que preferimos regionais, com tacacá e o açaí com peixe. Fala, Gabriel. Açaí com peixe? Mas peraí, gente, como é que eu ouço o colega se a maioria está falando? Eles mesmos. Já tinha balança, não era essa eletrônica, não, mas eles tinham como pesar. Bom, então olha só, olha a imagem de abertura, o que que aparece aí para vender no mercado? Pessoal de casa, o que aparece? Camarão, peixe, farinha, castanha do Pará, peixe. E aí, além da medida de massa, que é a conta de massa, quanto pesa? Só um pouquinho. É vendido por quê? R$24,00 o quê? R$34,00 o quê? Tia. Biscoito aqui, refrigerante aqui, um pouquinho,
Ele está com duas mãos. Né? Aí vem uma cerveja, uma cheira, uma sapolinha preta. Ou uma sapolinha qualquer tipo de intermediário. Para quando você convencer, é, por exemplo, aí o aluno tinha que chegar aqui, ele falou, aqui uma sapolinha, tomada, ou um biscoito, ou um aí ficou assim. Então traz uma sacolinha, uma lancheira. É que você coloca em curto tempo. Entendeu? Pronto? Eu trouxe minha lancheira. Então vamos usar. Então, ó, é vendido em quilo. Os produtos que estão aqui são todos vendidos em quilo. Ok, espera só um pouquinho. Então aqui fala assim, ó, que instrumentos de medida serão para utilizar para medir os produtos que estão à venda? O que eles podem usar? Um copo de medida. Pessoal de casa, o que pode ser usado para vender os produtos no mercado? O que, que pode ser usado? Balança. Mas aqui a farinha com caroço tem quilo e tem o que mais? Quilograma. Não. Tem quilo e depois ele é medido o quê? Em litro. Aquelas partes que tem. Isso, pega o litro. Aqui então pode ser vendido por litro e pode ser vendido em quilo. É, pode usar para medir. Pode usar para medir mais bem, então tá bom. Aqui, no segundo quadrinho, observe que a palavra quilo foi escrito com a letra K nas placas de texto. Isso está correto? Você acha que os verãs escreveram assim? Por que você acha que escreveram assim? Ó, nós escrevemos a palavra quilo assim. Mas nós não abreviamos. Lembra do quilômetro? Quilômetro. Escreve o quê? Aqui está dentro do organismo das ideias, tá bom? Tá bom.
Dentro do organismo das ideias, o retângulo. O grama e o quilograma são algumas atividades medidas. Vira a página, galerinha. Perto de Isa, o que Isa está falando aí, ó, no retângulo. Aqui é para marcar tudo? Tudo, o grama até alimentos. Massa das pessoas, dos objetos, dos animais. Não, não. Então, 1 quilograma tem 1000 gramas. 1 quilo tem 1000 gramas. A número 1, a gente vai ver aqui agora, junto, a questão da que a gente quer. Peraí. Então, começa com o colega, então vamos começar todos juntos. Vamos pensando aí, pessoal, na questão 1. Ó, objetos ou animais que têm a mesma característica. O que pode ser mais pesado que um limão? O que pode ser mais leve que uma folha de papel? O que pode ser mais pesado que uma laranja? Então a gente tem que colocar dois alimentos. Número 1. Eu aqui? Claro aqui. O que pode ser mais pesado que um elefante? Uma baleia. Uma baleia? Sim. Thank you.
Dá uma outra aí agora. Outra preferência. Bota ou seja mais pesado, né, colega? A gente pode colocar o carro é mais pesado, a porta é mais pesada, a gente vai. Um fogão, ó, um fogão, pessoal. Geladeira. Leão. Leão. Agora. Ok, avançado. Eu tenho que colocar o reloginho aqui. Ó, agora, conhecendo as balanças, alguém falou assim, ah, 1.625, como fazia para pesar? Eu tinha balança, só que não era balança digital. Vocês sabiam como que era a balança, viu, né? Não, sim. Ó, existiam esses pezinhos aqui. Esses pezinhos aqui tinham os pratos. Aí eles colocavam o produto aqui e o peso aqui nessa balancinha, ó. Por exemplo, colocava um quilo. Se tivesse igual os dois pratinhos aqui, é porque nós tínhamos 1.512. Se fosse menos, eu tinha que colocar em gramas, 500 gramas, 200. Eles iam colocando até acertar o peso. Entendeu? Então vamos lá. Para determinar, página 59, pessoal. 59. Aqui vocês vão colocar o que vocês acharam aqui, ó. Tá bom? Deixa eu deixei para cada um escolher. Pessoal, era para escolher pessoal. Mano. Para determinar a massa dos corpos, usamos a balança. Esse é um dos instrumentos de medida mais antigos usados pela humanidade, viu? Ó, 1.625, já existia a balança. Então, marca isso aí, ó. Marca o primeiro parágrafo. Sim, já existia a balança. Marca o primeiro parágrafo conhecendo as balanças. Conhecendo as balanças. Primeiro parágrafo. Primeiro, amor, tem dois. O primeiro é de para até o convidado. Tem dois parágrafos. As primeiras balanças eram construídas apenas de uma barra comprada em cada extremidade. Por isso elas chamadas de balanças virtuais. Na imagem, os braços da balança com as maçãs estão equilibrados. Cada lado com um quilo. Como é possível se a atinação de cinco maçãs ter a mesma massa de um quilo? Olha só. Olha só. Presta atenção, pessoal. Essa balança aqui, ó, tem mil e essa daqui tem mil. Escreve que depois você vai ouvir. Pessoal de casa aí, escreve qual é a ideia que vocês têm. Para ter 7 maçãs e 5 maçãs, terem a mesma, o mesmo peso, mesma massa. Hoje ela vai estar bem preparada. Parabéns nas maçãs. Escrevam aí. Por quê? Eu já sei, tia. Ok, então escreva. Eu gravei, tia. Pessoal, é de casa o programa. Oi, tia.
monte de manda reservado no chat te falando, eu queria estar aí. Eu sei, Melissa. Também queria que todas estivessem aqui, mas não é por mim. Fala aí quem terminou. O que que descobriu? Peraí, deixa eu ver. Ai, fala. Algumas são maiores e outras são menores. Isso. Então o peso é diferente. Aham, muito bem. Então, como que pode? Fala, Cecília. Isso, fala, Cecília. Porque uma maçã é maior que a outra. A maçã de um prato, você quer dizer, uma maçã maior para outra. Entendi. Lara, o que você entendeu? Você não entendeu? Olha as balanças, Lara. Ó, um prato tem menos maçã que o outro. Por que elas pesam 1 quilo cada um? Cada prato pesa 1 quilo. Por quê? Quem mais não entendeu? Tia, eu botei a mesma que a Melissa. Isso. Tiaguinho, conseguiu fazer? Deixa eu ver aqui. O áudio dele está com probleminha. Pietra, conseguiu? Quer falar, Pietra? Não consegui. Pietra, vamos ouvir Pietra, pessoal. Fala. Não consegui. Não, meu amor. Olha de novo. Olha as balanças e olha a quantidade de maçãs e o tamanho. Pessoal, vocês não podem descer para o banheiro, nem ter água. Quando vocês chegarem embaixo, vai ter umas mesinhas de cimento, vocês sempre sentados. Não tem cantina, não é preparado com água. Você está um em cada cantina. Ou vai ter um tapete de chão azul. Cada um tem um tapete sempre de longe. Tem que olhar para o colega assim, para o lugar. E ela não vai estar lá embaixo, beleza? Vocês entenderam? É melhor sentar no tapete, porque não tem condições de tudo. Se for para a apresentação, cada um tem um resíduo. Não pode pegar a batata do colega ou do outro colega. Não pode dividir o lanche. Higienizar as mãos antes de pegar o lanche, passar o álcool. Quem não trouxer algo aqui, tira a máscara do seu elástico. Porque você vai tirar para fazer o banho. Pega pelo elástico, põe na sacolinha amarra e põe na máscara da vida. Já passa uma mão na máscara, tá bom? Aí já pode com a sacolinha amarra e colocar dentro da bolsinha para não entrar em casa. Ok? Deixa eu falar uma coisa. Pode ir.